Eu vim conhecer como se diz a história, mais um balneário aqui na cidade de Macapá, tá? Aconchego da Floresta. Vou mostrar para vocês um pouquinho desse restaurante, desse balneário que existe atrás do parque de exposição da Fazendinha. Localizado às margens do igarapé da Fortaleza, né? Aquele que começa lá na Fazendinha e deságua lá na Lagoa dos Índios, né? Esse igarapé da Fortaleza passa aqui, no Aconchego, né, da Floresta, nesse balneário bonito, maravilhoso, e que tem aqui alguns atrativos, né? Que utiliza-se o rio, e é isso, mais uma opção de lazer na cidade de Macapá. Como eu falei para vocês, gente, o balneário Aconchego da Floresta fica às margens do igarapé da Fortaleza, né? E eu recomendo você fazer uma visita, né? Balneário, né? Restaurante, comida boa. E esse lazer aqui, ó, você passear um pouquinho dentro do igarapé, né? Dar uma nadada. Show de bola. Recomendo. Portanto, gente, é mais um local aprazível, né? Aqui na cidade de Macapá, atrás do parque de exposição da Fazendinha, né? Vocês estão vendo aí o igarapé da Fortaleza. E como eu encerro os meus vídeos, né? Como eu não sou de ferro, eu vou sentar aqui com a patroa, tá? E me deliciar de um bom peixe. Bom apetite!